Olá, eu sou o André Ramos, coordenador do Projeto IMEDI e professor de Genética e Biologia Molecular da Universidade Federal de Santa Catarina. No meu vídeo anterior, eu expliquei o que são e para que servem os REAs, Recursos Educacionais Abertos. E no final, eu anunciei que num próximo vídeo, ou seja, esse aqui, eu contaria uma novidade, uma ideia que a gente teve e que vai botar em prática. Pensem comigo. No vídeo anterior, eu contei que o projeto IMEDI produz e publica REAs em seu site desde 2015, a maioria deles sendo uma espécie de cadernos ilustrados com protocolos de atividades experimentais sobre diferentes temas científicos que a gente já executou em escolas rurais e indígenas em nossas ações de extensão. No entanto, nossas atividades de ensino estavam sempre restritas aos alunos matriculados nas disciplinas que nós ministramos em nossa universidade. De repente, chega a pandemia da Covid-19 e nos obriga a mudar nossa forma de ensinar a nossos estudantes universitários, tendo que adaptar em pouco tempo nossas disciplinas que sempre foram presenciais para um formato online ou não presencial. Nas disciplinas que eu ministro, de Biologia Molecular 1 e 2, essas aulas remotas vão começar na primeira semana de setembro. Essas aulas vão incluir atividades síncronas, com encontros em tempo real, onde eu vou poder interagir com meus alunos ao vivo, e também vão incluir atividades assíncronas, como videoaulas previamente gravadas, que os alunos podem assistir na hora que quiserem ou puderem. Bom, diante de uma combinação de fatores como essa, não foi difícil a gente imediatamente imaginar juntar essas duas coisas. As aulas, que precisarão ficar disponíveis virtualmente, digitalmente, para os alunos de Biologia da UFSC, com os REAs que o projeto IMEDI vem disponibilizando há mais de 5 anos. Assim, a nossa ideia é disponibilizar aqui em nosso canal do YouTube todas as aulas teóricas de Biologia Molecular 1 e 2, que vão poder ser utilizadas de forma curricular pelos meus alunos formais, mas também vão poder ser acessadas por qualquer pessoa interessada em aprender um determinado conteúdo em qualquer lugar. Não faz sentido aproveitar uma situação absolutamente excepcional, que é a transformação repentina e que ninguém planejava, de ensino presencial e ensino remoto, para ao mesmo tempo poder socializar o nosso conhecimento, para abrir as portas de nossa universidade e possibilitar que nossos conteúdos sejam democraticamente disponibilizados para qualquer pessoa. Afinal, a ciência é uma construção coletiva, pública. Então, nada mais justo que o conhecimento por ela gerado, que também seja de domínio público. Bom, você pode estar se perguntando, mas e se eu não sou um estudante, uma estudante matriculado na UFSC e assistir essas aulas? Isso me dá algum direito a crédito ou certificado oficial da universidade? A resposta é não. A nossa única intenção aqui é disponibilizar de forma livre o conhecimento. E como ficam os direitos autorais do professor? Bom, nesse caso, nós vamos adotar o mesmo tipo de licença usada para todos os vídeos e todos os REAs criados pelo projeto IMEDI, que é uma licença Creative Commons. O que que é isso? É um sistema mundial sem fins lucrativos que permite o compartilhamento de muitos materiais e recursos, incluindo os recursos educacionais abertos. É um tipo de um combinado global a respeito de licenças de direitos autorais gratuitas e abertas, onde o autor ou a autora pode escolher entre alguns padrões básicos de licença, preservando alguns direitos autorais que julgue mais importantes, por exemplo. No nosso caso, nós escolhemos a licença do tipo Atribuição Não Comercial Compartilha Igual 4.0, onde o usuário pode usar,
modificar, compartilhar, mas precisa dar o crédito para a nossa autoria, não pode comercializar os recursos que nós estamos disponibilizando de graça, e se o usuário remixar ou transformar a partir dos nossos REAs, ele tem que distribuir as suas contribuições com a mesma licença que a nossa. Então é isso. Nós esperamos que essa novidade na forma de integrar ensino e extensão de nossa universidade pública traga boas experiências para todos e todas as envolvidas. Que todo mundo saia ganhando e aprendendo cada vez mais. Esse é o nosso objetivo. E antes de me despedir, vou lembrar a quem ainda não se inscreveu em nosso canal, por favor, não se esqueça de fazer, pois isso vai ajudar o nosso projeto a alcançar um número cada vez maior de pessoas. E não esqueça de ficar atento ou atenta às nossas primeiras aulas, que serão disponibilizadas aqui em muito breve. Tchau!